Vê, criança. A lua ergue-se uma vez mais no horizonte. Irás agora ser algo que existe apenas na imaginação dos mortais. Um eco nos sussurros. Uma sombra entre as sombras. Nós somos o pecado. E o pecador. Somos pecadores de um sangue que bebemos em tempos e que nos afastou dos olhos de um Deus bendito. Somos o pecado que se alimenta do sangue daqueles que existem sob as nossas asas. Somos ladrões de pedaços de vida. Por isso, dizemos àqueles que se sentam nas nossas mesas: Cuidado! Aprende isto, criança. Tudo o que somos é fome. As pessoas que se aproximam de nós morrem. As pessoas que amamos morreram. As pessoas que amamos vão morrer. Mas em verdade te dizemos, irmão, a ti que agora te unes a nós, nesta fileira de proscritos da luz, agarra a tua humanidade, enquanto ela ainda te pertence, e talvez haja fé. Pois nós juntamos em dor. e continuamos juntos a trilhar o caminho eterno entre a treva e o abismo. Juntos, somos aqueles que garantem o segredo da existência da nossa espécie. Juntos lutamos e subsistimos. Juntos protegemos os humanos e as nossas terras. Não porque somos obrigados, Mas, porque na ausência da luz, decidimos ser a centelha. E assim, a ti que agora renasces na morte, te dizemos: caminha connosco. Caminha na sombra, Sim, mas com propósito. pois mesmo pois na mesmo noite na noite eterna eterna Tens tens uma família. Os místicos, Tremier. os secretos Os Nosferatu. secretos Nosferatu. Os loucos Malkavian. Os selvagens Granguel. os bravos Brurra, Os líderes Os Vento. líderes Ventro. Os encantadores Toreador. Somos Kindred. somos os guardiões de Ircana.